Então, nós estamos começando a temporada, na verdade, iniciando 2020 em 2019. É um preparatório, né, para performance dos atletas a nível técnico, físico, né? Estamos dando ênfase muito grande ao cognitivo também, para que durante esse período todos os atletas, né, no quesito técnico, físico, cognitivo, na inteligência do jogo, possa desempenhar aquilo que o nosso treinador deseja, né? A primeira semana foi de avaliações, FMS, né? Fizemos avaliações de percentual de gordura, controle de peso total dos atletas. Estamos hoje com o Catapult, onde nos dá uma ideia melhor do que o desempenho dos atletas no treino. O primeiro dia de treino já teve bola, ou seja, nossa programação, nossa periodização, ela está baseada justamente no que há de melhor no mercado, né? A nível de sistemas, treinamentos, metodologia. E é isso que a gente está trazendo para Boa Vista nessa nova temporada. É um período muito trabalhoso, onde requer muita atenção nos mínimos detalhes, para que sempre, todos os dias, quer seja manhã ou tarde, os nossos atletas estejam sempre aptos a realizar o treinamento que é desejado pelo nosso treinador.